Não perca na TV Belas. Mister, muito boa noite. Em direto para a TV Belas. A equipa sai daqui derrotada. Foi um jogo intenso. Qual é a reação? Não, fizemos um bom jogo. Falhamos em alguns momentos que não podiam falhar, principalmente na saída de bola. É o que deu. Deu gols para eles quando que não podíamos sofrer. É o nosso forte, a saída de bola. E conseguiram perder as bolas ali embaixo, que deu os gols para eles. Mas parabéns à equipe da RNT. Tem um grande treinador, que é o Quinquim. Bom jogo, quem teve aqui no pavilhão. Viva as emoções do futsal com a TV Belas, numa organização da Associação Provincial de Futebol de Luanda.